É meio engessado esse formato Roda Viva nesse sentido. Por mais que os entrevistados sejam bons, por melhores que sejam, e tinha gente boa mesmo, esse Fábio é bom, aquele Matos é legal, tal, mas ela não tinha chance de fazer a chamada tréplica, né? Você não acha também? E aí isso Eu acho acaba eles puxando tentaram. o cara a enrolar, porque ele é um enrolador profissional. Ele enrola Sim, bem, ele sim. tá sempre com aquele, né, coletinho dele, ele é bonito. É, ele parece trazer segurança, sabendo o que ele está falando, mas assim, não resiste a um Google. E os Não. entrevistadores conseguem também, quando volta para ele, chegar: ó, o senhor está mentindo sobre isso. O senhor fez, na verdade, foi isso, isso e isso. E É, é. aí, em nome do ritmo do programa, fica só pergunta e resposta, que acabou aí. Aí ele, como todo bolsonarista disfarçado, ele manda umas coisas Só assim, ó. queria acrescentar uma outra pergunta, assim, que está me incomodando honestamente, que é, o senhor disse para um dos maiores jornais do país que estudos alertaram, mas o Rio Grande do Sul tem outras agendas. Essa frase, para quem está aqui, toca de uma maneira Mandou muito muito bem, difícil, ó. né? Porque que outras agendas são mais importantes? Eu gostaria que o senhor pudesse Sem dúvida. nos explicar o que que o senhor quis Agradeço, dizer. inclusive, essa pergunta, Kelly, porque dá a oportunidade de esclarecer, né? Em função, em virtude, inclusive, da gente ter no mundo das redes sociais. Eu digo que fake news não é Filha só da puta. mentir Puta, eu prometi para minha irmã que não ia falar palavrão, desculpa. deliberadamente. Faz parte das fake news também e da desinformação. As manchetes e os recortes que se fazem para as redes sociais para se conseguir cliques, curtidas, compartilhamentos que mobilizam nas redes. Talvez a culpa de A não ter cara me dela. expressado bem, mas que fique claro. Só queria acrescentar. Isso aqui é de uma safadeza, porque, assim, a Folha é uma merda. É, mas a Folha gosta dele, acabei de mostrar aí. E o cara falou exatamente isso. Tinha outras agendas. Tá filmado. Então, o que está acostumado é uma imprensa domesticada, né, Moisés? Aí no Rio Grande do Sul. E como todo bolsonarista, ele acaba culpando o mensageiro, né? Fica nessa coisa que ele disse isso, sim. Depois eu vou mostrar o vídeo dele daqui. Aqui ele volta mais ou menos ao mesmo tema. Nós poderíamos usar um Roda Viva inteiro para poder falar sobre o tema fiscal Não, aqui, mas porque eu ele é peço. complexo, não, vou Veja. buscar seu objetivo. Quer dizer, por que faria um programa inteiro falando do Roda Viva Essa do reação governo fiscal, cara? da Vera Magalhães foi boa, né? Pelo amor de Assim, Deus, não. Questão pelo amor fiscal, de não, Deus. né? Que os Fábio, caras vamos estão com bem deixar. manchete de questão fiscal, Kiko. Mas estão fiscal de Manchete. gente morrendo lá, pelo amor de Deus. Os caras estão com arcabouço fiscal nas O que manchetes, Kiko, de arcabouço novo. fiscal? Pelo amor de Deus, pelo A amor de cobertura Deus. da Folha do Estadão do que está acontecendo aqui no Rio Grande do Sul é uma das É coisas criminosa, né? mais lamentáveis da história da imprensa brasileira. É precária, é uma cobertura precária, ela é pobre, é a cobertura de campo. Eles sacrificaram repórteres aqui para não oferecer quase nada de cobertura de campo e o show que a Globo está dando, né, Kiko? Nós temos que admitir. Temos que admitir. Quando é que tu imaginou que o William Bonner ia andar de bote aqui no Sul? Ah, me Né? engana, Moisés. Não. Você vai desculpar, a mim não engana. Mas eu Acho de acho. uma demagogia, acho uma coisa nojenta, sensacionalista. Mas ele andou de bote, Pronto. a Ah, Folha, o daí. Estadão, ninguém anda de bote aqui no Rio Grande do Sul. Aqui a cobertura do Estadão e da Folha é uma coisa precária, Sim. uma coisa rasa, rasa, ruim. Concordo plenamente com você, mas, francamente, o Bonner ali fazendo esse tipo de papel de Indiana Jones lá no Rio Grande do Sul, a mim não engana, meu cara. Cadê a prova? Tu não achou Ah, bonitinho eu aquilo, acho ele dentro do patético. barco? Não.